Hoje vou fazer um tour pela minha simples e velhinha geladeira, mais recheada. Vamos lá. Isso aqui é um bolo de garrafa que fiz testando hoje, sabe? Só para fazer um teste, mas ficou uma delícia. Aqui tem fubá. Aqui tem fígado temperado, laranjas, aqui tem goiaba, aqui, deixa eu ver aqui, geleia, aqui carne moída, desculpa gente, queijo, açúcar, leite, margarina. Aqui tem o resto de quiabada que guardei. Água. Aqui macarrão cozido. Carne temperada. Açúcar que eu coloco aqui, porque se colocar no armário da formiga. Farinha de trigo, charque, feijão cozido, chocolate em barra, pão, coentro, batata doce, umas verduras aqui, cebola, cenoura, limão, batata. Vamos ver mais aqui. Chocolate, calabresa, cajá, hambúrguer ali atrás, carne cozida, gelo, mocotó, linguiça, salsicha, carne moída, macaxeira, fígado, frango, bife, frango, maisena, biscoito, miçangas, doces, pacote de suco, aqui molho inglês, pimenta, maionese, molho